fed up of sloshing round in oil. This tin is getting way too small. For this sardine, it is not fate that it should end on someone's plate. Not now, at any rate. No, this sardine has got the notion to explore the global ocean. Ideas it wants to demonstrate. Words it needs to conjugate. New paths to travel. Dreams to unravel. This sardine is ready to win. This sardine is out of its tin. O mote desta campanha é apresentar a sardinha lata como a casa de ideias que é. Para isso idealizámos uma campanha que está dividida em três fases. A fase 1 é o vídeo de um teaser, em que enviamos uma lata de sardinha. O cliente recebe a lata, não sabe porque é que a recebeu, nem de onde é que veio. A segunda fase é o envio de um postal manuscrito, onde marcamos uma reunião. O postal tem um ditado, tipicamente português, ao qual fizemos uma ligeira alteração. Exemplo, grão a grão enche a galinha ao papo. E o que nós fizemos foi, grão a grão enche a sardinha ao papo. A terceira fase é um spot animado, que funciona como uma carta de intenções e como um exemplo daquilo que a sardinha pode fazer.